pode acontecer. Não pare de sonhar, você vai se surpreender. Desejos vão se realizar. Acredite, o momento é agora. O lugar certo é aqui. É a cidade onde você mora. Ama, trabalha, sorri. Uberlândia se renova. Convida você pra viver. Ano novo, vida nova. Com muita alegria e prazer. Ao brilhar à sua volta. É tempo de paz, esperança e união para tudo de bom que podemos fazer. O melhor Natal!